Bom dia, pessoal. Andrei do Meliponar Rendas Nativa. Olha que incrível, acabou de pousar ali a mandaçaia. Elas estão bem loucas, cara. Porque eu tô fazendo os hotel para abelha solitária e eu passei atrativo e elas estão vindo nos hotel visitar por causa do cheiro do atrativo. Estão bem loucas. De vez em quando pousa uma ou outra ali no atrativo, cheirando para ver o que está acontecendo. Olha ali, ó, escorreu um pouquinho, ó. Olha ali, ó, ela ali no atrativo. Pensa no atrativo top, top da galáxia. Manda sair aqui, ó, já visitando. Olha só. Olha aí. Só por causa do cheiro atrativo derramou aqui em cima, ó, que eu tô botando nos hotel. E elas já ficaram bem louca atrás do atrativo. Olha ali, ó, no atrativo. Show de bola. Pensa no atrativo bom. Isso aí fui eu mesmo que confeccionei. Pensa no atrativo top da galáxia.